Boa tarde! Vamos fazer a nossa fogueirinha? Já fizemos a bandeirinha. Agora nós vamos fazer a fogueirinha. O que nós vamos precisar? Ó, os rolinhos de papel higiênico que foram lá no kitzinho, tá vendo? Uma folha de papel ofício para fazer a base da fogueira. Papel vermelho, crepom, e papel amarelo para fazer as chamas da fogueira. Vamos lá? Vamos fazer? E cola branca. Pula, pula, pipoca. Tô ensaiando em casa com a mamãe? Vamos colar aqui, ó, para formar a base da fogueira. Vamos fazer uma fogueira bem bonita. Tia tá colando. Vai ficar assim, ó. Tá vendo aqui? Agora vamos fazer a chama da fogueira. Pula, pula, pipoquinha, pula, pula, sem parar. Pula, pula, pipoquinha, pra crescer e estourar. Pula, pula. Vamos botar a cola aqui no meio. Pipoquinha. Crescer e estourar. Pula, pula. Olha, está pronta a fogueirinha da tia. Ih, caiu. Calma aí, vamos colar direito. A tia não colou direito. Ai, agora acho que foi. Pula, pula. Gostaram da fogueira? Tchau, tchau. Até o dia da live, hein? Pula, pula.